aí, manos e minas, vou chegando devagar, improvisando rapper, vou revolucionar, trazer para quem curte um pouco de inspiração, ao som da perifa, pra todos os irmãos. Se não me conhece, agora vai conhecer. Mano Sam, sou da perifa, este é meu proceder. Mano, tenho visto o que está acontecendo. Muitos camaradas das quebradas estão morrendo por causa do desemprego e da corrupção. A violência cresce aqui neste mundão. Já estou cansado só de observar. Eu encontrei no rap uma forma de expressar. Sou sobrevivente da periferia, só Deus sabe como é o meu dia a dia. Irmãos da quebrada, escute aí agora, não se dê por derrotado, pois a vida é uma escola. Sei que muitos vão falar que eu me acho demais, mas não tô nem aí, pois eu luto é pela paz. A sociedade só fica observando, não querem nem saber, não tão nem ligando. Eles são culpados pelo que está acontecendo. Políticos corruptos fingem que não estão vendo. Vejo fome, miséria, ódio e sofrimento. Vou orar pedindo a Deus para nos tirar deste tormento. Tenho muito pra contar, sempre aprendi. Tenho muito pra contar, sempre aprendi. A noite chega deito, fico pensando, será que é o fim ou só está começando? Graças a Deus, tô irmão, tô de pé, e nessa jornada vou seguindo com a minha fé. Contra as injustiças do mundo vou protestar, enquanto eu tiver força eu vou rimar. Eu mando um salve agora, é meu respeito. Periferia, favela é o meu conceito. E aos irmãos que rimam usando o microfone, meu recado eu vou dizer que Onde come dois também come. a vida aqui é dura e não tem moleza. Não fique aí parado e tenha certeza de que vai superar e vai conseguir quebrar todas as barreiras que tem por aí. Eu sou cria da favela e vou saindo fora, vivendo hip hop, vou compor minha história. Com muita fé, minha rima eu quero caminhar. Tenho muito pra contar, sempre aprendi. Tenho muito pra contar, sempre aprendi. Isso aí. E a sociedade deixa o meu recado. Não fique só olhando de braços cruzados. Cada um semeia aquilo que vai colher. Esta é minha semente que eu deixo pra você. Sei que bons frutos é bom e fazer bem. Vem fechar com o Mano Sam e deixar de ser refém. É isso aí. É isso aí, é isso aí. Pode crer. Todos temos como um dia que prestar, pois no dia do juízo tudo isso vai somar. Sei que bons frutos é bom em fazer bem. Vem fechar com o Mano Sam e deixar de ser refém. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir.